como é que tá, ó. Coração João Caxias, ó. O descaso que tá. Cadê o nosso prefeito? Filho da puta do Sandro Matos. Tem que botar ele aqui pra nadar, ó. Que viado. É. Ó. Tá comendo vinho. Tudo cheio. E aí, pessoal, ó. Bota, próxima vez que vocês forem votar, pense bem aqui. Ó. Por onde eu vou passar agora, ó. Tá vendo? Como é que eu vou passar aqui? Tem que botar o pé na água. É. Como é que tá isso, ó? Estrada São João Caxias, pessoal. Ó, pezinho na água. Tá vendo? Uma chuvinha dessa que teve já tá assim. Imagina se cai um temporal. Como é que fica? Como é que vai ficar isso aqui? É. Próxima vez? Próximas eleições? O pessoal pensa muito bem antes de votar pra não ter que ficar passando fora. Tá vindo um carro, ó. Com certeza eu vou tomar um banho. Sem sombra de dúvidas. Carro vindo, ó. Carro, o carro vai parar. O carro vai parar. Ó. Carro passando. Ó. Aqui é a Fábios. Olha como é que tá a Fábios, ó. Como é que tá, Fábios? Ó, tudo cheio d'água. Dá até pra fazer uma maratona olímpica. É isso aí. Bom demais.